Chiquititas. Vai ter um mega desfile com todos os modelos da atualidade. Vivi tá mega ansiosa. Eu tenho que arrumar um jeito de conseguir esse ingresso. Eu sei quem pode ajudar a gente. O que você viu na pata? Janu planta intriga. Pra ser sincera, eu acho que vocês não têm nada a ver. Mas por que não? E pata cai no joguinho de ciúme. Eu não vou com a sua cara. Você quer barraca na casa do namorado? Nesta segunda, após Carinha de Anjo, Chiquititas!